galera, quem fala é o João Pedro, hoje nós estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar todos os passarinhos que eu tenho, ó. Vou mostrar aqui, ó. Aqui eu tenho uma calopsita e um periquito ali, ó. Eu tô cantando meu dedo. Aqui eu tenho um canário e ali eu tenho as cachorras, ó. Aí aqui as cachorras, ó, entendeu? Essa tem outra ali. Então, eu vou mostrar só isso no vídeo. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no